objetivo de proporcionar maior qualidade de vida aos moradores do distrito de Antônio Pereira, a Estrada da Purificação será pavimentada. As pessoas que antes realizavam o percurso com 30 minutos passando por Mariana, após a finalização da obra, realizarão em 7 minutos, ligando assim Antônio Pereira diretamente à nossa co-irmã Ouro Preto. Dos 7,5 km de estrada, 3 são pertencentes a Primais de Minas, uma demanda justa, pleiteada pelos dois municípios e que beneficia diretamente os moradores de ambas as cidades. Tem uma reparação de séculos que só vinha somar para o Antônio Pereira, que eu estou aqui nesse momento, que olho para essas serras aí, vocês não imaginam a beleza que nós estamos escondidos por trás dessas montanhas. E só quem percorre esse caminho aqui sabe o tão quanto vai ser importante para a nossa comunidade, uma comunidade esquecida, com tantos benefícios, com tantas belezas naturais, de pessoas que buscam o melhor para si, e nós ficamos esquecidos há décadas. Gratidão pelo cumprimento desse acordo tão importante que nós acompanhamos com maior interesse, que antevíamos este momento como um dos mais significativos para a história dos nossos dois municípios, os dois primeiros dos 853 municípios de Minas Gerais. Primeiro Mariana, depois Ouro Preto. Pode ter certeza que essa estrada aqui ela vai ser de grande valia para a população marianense e ouropretana como todo, porque essa estrada aqui vai adiantar muito a população de Ouro Preto, porque passando por aqui, vindo por aqui para trabalhar na mineração, vai adiantar o percurso e muito, porque atrasa muito, que eles têm que passar por aqui desde Mariana para chegar em Ouro Preto. Apoiamos essa intervenção e a melhoria da qualidade de vida e bem-estar da população.